Parece que tá desenhada, né? Parece que tá desenhada a BR. Isso é Bahia, né? É, BR-242, onde o Arolim vai, vem, vai. Pra puxar o grão aí, né? Essa BR, ela vai até lá no Paraguaçu. Acho até o KM aqui é 509, vai diminuindo. Acho que é 86, se não me engano, 89. Corrijam aí, lá no trevo ali de do Paraguaçu, né? Trevo do Paraguaçu, Rio Paraguaçu. Quem conhece ali, sentido Paraguaçu, você vai ali sentido Itatim, Castro Alves. Eu já fui ali sentido Nazaré das Farinhas pra pegar o ferro bonde, né? Pra sair lá em Salvador. Ei, rapaz, mudou de meu Deus, viu? Bonito, viu, rapaz? É. Isso é o quê? Ah, um pedaço de escapamento. Tô com a trepidação dentro desse caminhão aqui, rapaz. Como eu vou te falar, parece que tá aumentando. Não sei se é o quê que quebrou uma coisa. Não sei se tem alguma coisa que quebrou aqui, sei lá. Presilha, né? Mas já dá pra vocês verem aí. Tá um pouco seco, né? Essa época aí já tá. Apesar que aqui não é muito de ser muito verdão, não. Essa parte aqui da Bahia, ela não é sempre muito verde, não. Ali pra trás mesmo tem o Beira Rio, né? É fácil de lembrar que tem a chinela, né? Aí você vai lembrando da chinela. Essa trepidação incomoda. Então é. Eu sempre olho para aquele rio com a vontade de ver ele cheio, sabe, o beira-rio ali. Difícil a gente ver água no rio ali. É um rio que ele sofre muito ali, porque nas águas ele ainda dá uma parecida ali, mas vai ter época que ele fica só areia, rapaz. É complicado. Pensar Deus que eu tenho vontade de ver ele cheio, viu? Várias vezes que eu passar aí, sempre ele tá vazio, eu tenho vontade de passar e ele tá cheio. Mas é assim mesmo, Deus sabe o que faz, né? Água doce, faz falta. O povo ainda desperdiça água, né? Mas é isso. Eu vim ali pensando, como é que. Tô vendo que o caminhão ele tá gastando, acho que uns dois pontos a menos do que outro caminhão. Eu tô achando que é por conta do aerofólio, né? Porque ele tá sem o aerofólio, então o baú segura muito. Eu vou ver nas primeiras oportunidades para tentar achar um aerofólio que seja compatível, né? O caminhão que atenda o caminhão, no caso, né? E que não seja tão caro, né? Hoje em dia tudo é tão caro, né? Ver se eu consigo achar. Se alguém souber aí, já deixa no comentário aí o preço mais em conta aí, ó. Aerofólio, aquele que pega de lado e pega lá no teto, né? Pra quebrar o vento, né? Quebrar o vento do. Pra não segurar tanto o baú. Ó. É uma das situações que tá acontecendo comigo aqui, gastando mais óleo por conta disso. E óleo, se tratando de óleo, se trata de dinheiro, né? Desgaste. E se a gente conseguir diminuir dois pontos, um ponto que seja, uma viagem dessa, se for calcular aí 1,7, 1,8, uma viagem e de volta, você vai calcular aí 1,6, aí vai que ele passa para 1,8. Então, digamos assim, é 1.000 litros de. 1.000 litros de óleo, 1,6, né? Então vai dar 1.600 quilômetros, digamos assim, né? Com 1.000 litros de óleo. Ou 1.000 litros de óleo com 1.7 seria 1.700 km, não é isso? Você calcula aí, você acaba que você economizar aí 100 litros de óleo, você vai economizar. Hoje você economiza em torno aí de R$500, né? O lugar tá R$4,85, R$5,5, outros R$4,95. Depende muito do local, né? Tem essa variação. Já com a baixa, né, cara? Mas é isso.
tem que ir mexendo, mexendo para você ter lucro, né? Porque você trabalha, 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 trabalha e às vezes esquece. Você tem que ter lucro, né? Você tem que fazer lucro. Você não consegue manter prestação, prestação disso, daquilo, né? Somente caminhão. Caminhão é uma empresa, de todo jeito, não tem jeito. Caminhão você tem muito gasto, tem o desgaste e o gasto, né? O gasto é quando não tem jeito, você vai lá e gasta. E o desgaste é quando você vê um pneu que alisa, você vai reformar. Você tem o desgaste das peças, enquanto tá comendo óleo, tá gastando nada, tá gastando tudo. Na troca de óleo, você tem que fazer a troca de óleo certinho. Entendeu? A troca de óleo de um caminhão desse, ele passa por R$2.000. Então você multiplica aí, vamos supor que você troca aí. Se você andar 30 mil km a cada 3 meses, vamos supor. Se você rodar 120 mil por ano, que é a média de um caminhão rodar, você vai estar aí 30, 60, não, 4 vezes ao ano. Então. Você vai gastar aí 24 mil de troca de óleo por ano. Eu tô só uma hipótese, tá? Então você, 24 mil disso, supor que você gaste aí um jogo de pneu, um ano, um caminhão desse aqui tem 34 pneus rodando no chão. Normalmente um ano, 120 mil km é a possibilidade de que roda um pneu, né? Você multiplica aí, então você vai botar aí 32 pneus, bota aí a R$2.000. Em média, 2 mil. Não é esse preço, mas vamos botar 2 mil em média. Então já dá 68 mil, né? Digamos assim. Mais os 24. Aí você vai colocar prestação de caminhão. Desse aqui é R$6.600. Então você vai colocando as coisas. E você vai dividindo por 12 meses, que é o do ano. Então o que, é que eu tô falando? Se não cuidar, o que sobra o que você pagou a recapadora, sobra o que você pagou a troca de óleo, sobra o que você pagou a parcela. Então tá sobrando, não é porque, eu não vi dinheiro no bolso, sim, mas você pagou um boleto, você pagou uma coisa, então eu me conformo com isso. E mais ainda que eu me conformo é em que você vê a sua vida passada, você vê sua vida há 2 anos atrás e vê ela há 2 anos agora. Então, a nossa vida de 2018, onde a gente está com o caminhão quebrado e hoje está aí rodando, então, graças a Deus, a gente não tem o que reclamar de nada. Então, acho que é por aí, né? A gente já começamos bem, né? Já começamos bem. Então, isso é importante você distinguir o que é prejuízo, o que é o acerto e o que é um processo de ganho, né? Digamos assim, você vai ter que ter paciência para ter lucro, para que aconteça em um futuro, quando você termina o financiamento, de você poder abraçar e tomar um rumo, ou mesmo rumo, ou refazer o contrato, né? Mas que uma coisa nova, né? É mais ou menos assim. Que entra no caminhão, que entra no ramo de caminhão, ele tem que saber disso, que a pancada é certa, meu amigo. A pancada é certa, não tem boca não. Aqui não tem milagre não, não dá pra fazer milagre não. Não tem varinha mágica não, viu? Aqui é couro e pancada. Você não aguenta, bebe leite, porque por causa do caminhão tem hora que dá vontade de você, não vou mais não. O cara vai escurecendo, como dizer. Mas eu ainda acho, na minha opinião, humilde opinião, quem sou eu para falar, né? Eu ainda acho que é um dos comércios ainda que ainda vai, sabe? Ainda você não tem prejuízo, assim, digamos, grande. A não ser que você comprar um caminhão muito usado, né? Se for o meu caso, já dá um caminhão sempre mais velho, né? Então, um caminhão desse assim, ele já. A resposta é diferente. É tanto na sua autonomia quanto no seu desenvolver da viagem. É bem complicado isso daí. A gente vai fazer um vídeo aí explicando para vocês um pouco dessas situações aí. Beleza? Vou parar aqui no posto Luizão. Ah, imagem bonita, hein? Só Deus mesmo para proporcionar, né, rapaz?
essas imagens maravilhosas assim. Posto Luizão. Posto Luizão. As margens da BR 242, KM493. E nós vamos ficando por aqui, viu? Obrigado pelo carinho. Tava revendo aqui um vídeo do meu amigo Otto. Mais um amigo nosso ali. Rapaz, só agradecer mesmo. Meu Deus, misericórdia. Valeu, gente. Até o próximo vídeo. O motorista tá cambaleado. Com a graça de Deus, valeu? Eu tô preocupado com aqueles pneus daquele caminhão ali, rapaz. Deus abençoe que não tenha roubado nada assim. Eu vou falar pra você, existe, não na Bahia, né, mas no Brasil hoje, infelizmente, existe isso. Você compra pneu bom, você passa por todo sufoco, vem um cabo pra roubar. Ah, oh, meu Deus, mas isso é complicado. Valeu, gente, até o próximo vídeo, com a graça de Deus. Obrigado pelo carinho, valeu, valeu, te espero no próximo vídeo. Não se esqueça, deixa o like aí pra nós, valeu, valeu.